Porra, mas tenho que jogar o joelho mais pra frente e tal. Eu vou fazer aqui pra ir mais rápido. Eu tenho que acionar mais o meu joelho, mais o meu quadril pra levantar mais o joelho. Bom, você vai ter que subir mais o joelho por conta do seu desequilíbrio. Porque você vai precisar de uma maior aceleração, sua perna vai estar mais atrás, então você vai ter que flexionar mais o seu joelho para trazer esse movimento, porque você vai estar cobrindo, sua passada vai estar maior e depois você vai descer. O joelho para frente aqui, eu tenho mais peso, meu pé está apoiando ali, lá atrás, certo? Se eu tô aqui, ó, um pouquinho mais próximo, sem levantar tanto o joelho, eu tenho menos peso para me desequilibrar. Aqui eu tenho mais peso para me desequilibrar à frente. Beleza? Então quanto mais eu projetar maior flexão desse meu quadril à frente, maior vai ser a ação da gravidade, maior vai ser a aceleração quanto a isso que eu tenho que voltar. Mas se eu não tiver, em primeiro lugar, o meu desequilíbrio, se eu não tiver com o meu corpo à frente, se eu tiver aqui atrás, não vai se tornar eficiente. Então antes de pensar em levantar o joelho, eu tenho que pensar em desequilibrar o meu corpo. Quanto mais o meu corpo estiver desequilibrado para frente, mais eu vou ter que flexionar o meu quadril, mais eu vou ter que levantar meu joelho, ok? Para conseguir chegar à frente e apoiar o pé no chão abaixo do meu centro de gravidade, beleza? E não simplesmente levantar o joelho. Vamos lá, 12 km por hora, levantar o joelho. É isso, né? Nosso skip, movimento básico de levantar o joelho. Deixa subir velocidade. Beleza? Eu tô sendo eficiente aqui, ó. Tô ligeiramente equilibrado aqui, né? Tô com as costas mais pra trás. 10 km. 11. Isso aqui me torna mais rápido? Eu tô na mesma velocidade que aqui. Fazer isso me torna mais rápido? Se eu jogar o meu corpo pra trás? Não. Agora, se eu passo aqui e coloco o meu corpo pra frente, aí eu vou. Agora, se eu tô desequilibrado pra trás, não vou. Isso aqui não vai me tornar mais rápido. Se eu boto mais peso no meu corpo pra frente e levanto o joelho, aí eu fico mais rápido. Então, antes de pensar na ação do quadril, de levantar mais o joelho para ser mais rápido, pense em inclinar mais o seu corpo. Assim você vai se tornar mais eficiente. Porque você vai estar usando uma energia que, em teoria, não é sua. É a gravidade. Beleza?